O vereador Douglas Carbone visitou o bairro Jardim América, levantando demandas dos moradores. E na sessão dia 10, ao falar sobre a visita ao local, destacou problemas que encontrou em relação à sinalização viária. Nós andamos pelo bairro e, por incrível que pareça, encontramos uma situação sem sinalização no bairro todo, inteiro, o bairro não tem sinalização. Então a Gisele e a Lula, a secretária de Mobilidade Urbana, já está disponibilizando toda uma estrutura para sinalizar os cruzamentos ali do bairro. Podemos conversar com os moradores, existem algumas vielas também com falta de iluminação e tivemos essa conversa com a população. É um contato direto que a gente está fazendo com a população nos bairros. Carbone pediu à prefeitura a instalação de alambrado na Praça do Parque Urupês e informou que a solicitação deverá ser atendida. Segundo informações da Secretaria de Obras, a partir da semana que vem, esse alambrado vai ser colocado ali na Avenida Bagé, nessa praça que fica na Avenida Bagé, no Parque Urupês, uma vez que as crianças são duas ruas que passam entre essa praça, colocando em risco as crianças que utilizam essa área de lazer ali no Parque Urupês, e a prefeitura vai colocar um alambrado para proteger a entrada e a saída dessas crianças que estão ali utilizando essa área de lazer no Parque Urupês.